Olá, meus amigos. Essa é a nossa seleção de produtos GearBest para você. É uma seleção feita cuidadosamente e com carinho de produtos de qualidade que a gente separa e seleciona para você. Aqui na descrição desse vídeo eu vou estar deixando o link do produto que você pode aí adquirir através da GearBest, que é a parceira aqui dos nossos canais. E na sequência desse vídeo eu vou estar deixando com você o trailer do produto escolhido para você para esse vídeo que você está assistindo. Então, se você gostou do produto, se você tem interesse, clique no link que está abaixo, que você vai ser redirecionado para a página desse produto. Lembrando a você que a GearBest durante esse mês está aí parcelando até em 12 vezes as suas compras. Qualquer dúvida você pode postar aqui que a gente vai estar entrando em contato e te explicando melhor como você pode adquirir esse produto. Deixo aqui um grande abraço a todos vocês e fiquem agora com o trailer do produto que selecionamos para você para esse vídeo que você está assistindo. Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E hoje, na seleção de produtos da GearBest, que é uma parceira aqui dos nossos canais, a gente vem trazer para vocês mais um daqueles smartphones à prova de água e que tem robustez e força total. Então, a gente vem falar para vocês hoje aí do Ulefone Armor 2. Pessoal, é um smartphone que tem aí o IP68 à prova de água, que é o IP mais forte aí na resistência à água. Conta com um processador Octa-Core, o Helio P25. Tem 6 GB de memória RAM e 64 GB de memória de armazenamento. Conta com uma bateria de 4.700 mAh e 16 megapixels e 13 megapixels de câmera frontal e traseira. Tem também o leitor de impressão digital, que facilita aí seu acesso ao smartphone. Conta com Android 7.0, o Nougat, e tem uma versão global. E a partir de agora a gente vai passar mais algumas informações a respeito para você a respeito aí do Armor 2. Bom, aqui a gente vai falar sobre o IP68, como vocês sabem, é o IP mais forte, a gente já falou em outros celulares que a gente já apresentou aqui, a prova de água, sujeira, resistência, a tudo isso aí que vem afetar diretamente o seu smartphone. Então, a grande vantagem de ter um celular com IP68 é que basicamente você pode ficar tranquilo aí na questão de se vai molhar, não vai molhar, se você vai tomar poeira, não vai tomar poeira. Ele é resistente a tudo isso. E ele é revestido aí também com um policarbonato, que vai poder também ajudar você muito aí na resistência de quedas e outras coisas mais a respeito do seu smartphone aí do Armor 2.
Ó, ele tem aqui mais uma vez, ele vem falar aqui do excelente desempenho dele na questão de poeira, né? Então, vamos ler para você o que eles colocou aqui: com pulverização especial de superfície de alto grau de processamento de vedação, que diz que ele é muito bem fechado e lacrado, né? O grau de proteção à prova de poeira e à prova d'água atinge o IP68, como eu já disse para vocês, que é o IP mais forte, é o mais superior de todos, e protege o telefone aí contra poeira, sujeira e areia. Então você pode levar aí uma verdadeira armadura nesse telefone. É isso aí que mais ou menos eles estão dizendo aí para vocês. Aqui mostra justamente como é formado essa carcaça, esse super proteção que tem aí no Armor 2, para você ter a segurança de que nada vai acontecer, não vai molhar ou não vai ser ter danos aí por causa de areia ou poeira. Mais uma vez a gente está mostrando a foto traseira de dois modelos, né, duas versões aí dele, duas cores, para você poder ter uma noção melhor do aparelho. Pessoal, aqui é a respeito de quedas e pressão, como eu disse. Ele também é composto aí com o Gorilla Glass 3, que dá alta resistência aí à tela do smartphone, e ele suporta quedas devido ao material que eu falei para você, o policarbonato. Ele resiste aí a quedas altas, então você vai ter mais segurança aí com esse smartphone aí, o Ulefone Armor 2. Aqui a gente vai falar um pouco com vocês sobre a poderosa CPU, a Helio P25 de 2,6 GHz. Pessoal, ele é composto aí com quatro núcleos de processamento de 2,6 GHz e depois quatro núcleos de 1,6 GHz. Isso quer dizer o seguinte: esses quatro núcleos de processamento de 2,6 GHz, ele encarrega aí de jogos e coisas pesadas para estar agindo, ao mesmo tempo aí que você tem mais quatro núcleos de 1,6, que vai lidar aí com coisas mais comuns do dia a dia, como receber chamada, Facebook, WhatsApp, e se encarrega também por isso, devido a esses quatro núcleos 2,6 e quatro núcleos 1,6, e você vai ter aí um consumo menor de energia, né? São quatro núcleos encarregados de cada tarefa dentro do seu smartphone. Mais uma vez, destacando para você que ele é um octa-core Cortex A53 Mali T880, 1 GHz de GPU, 2,6 GHz de frequência, e você pode gravar aí vídeos de 1080p. Mas aqui a gente está falando novamente sobre as memórias, né? Que são 6 GB de memória RAM e 64 GB aí de ROM de armazenamento para você, que é um bom espaço para você estar usando aí o seu smartphone. Pessoal, a gente falou para você, então apresentou para você hoje no produto. Aqui na descrição do vídeo vai ter um link, você vai ser redirecionado para outras dúvidas que você tiver. E caso você ainda mesmo assim quiser alguma opinião da gente ou tiver alguma dúvida para perguntar, fique à vontade, a gente vai ter um imenso prazer em poder estar te ajudando. Então a gente falou para você aí do Ulefone, o Armor 2, que tem uma tela de 5 polegadas Full HD, conta com processador Helio P25 octa-core de 2,6 GHz, 6 GB de memória RAM e 64 GB de armazenamento. Conta com uma bateria aí de 4.700 mAh, que é uma grande bateria para o seu dia a dia. Android 7.0, 4G, leitor digital, câmera frontal de 13 megapixels e câmera traseira de 16 megapixels. E o grande destaque, que é o IP68, à prova de água aí. Espero que a gente possa ter ajudado. Se você gostou aí, indique para os seus amigos. Se você desejar comprar, o link está aqui na descrição desse produto, desse vídeo que eu estou falando com você. Na descrição do produto você vai encontrar aí um link para você ser redirecionado. Então deixo um grande abraço a todos vocês e até os produtos, os próximos produtos aí que a gente vai indicar para você da GearBest. Lembrando que na sequência desse vídeo eu estou deixando para você o trailer da empresa sobre esse telefone. Então, se você tiver interesse em assistir, é só ficar aí e aguardar o restante do vídeo, que você vai ver o trailer oficial do aparelho.